Gente, então vamos lá para a parte prática do The Yost System, The Key to the Mastery of the Fingerboard. São exercícios em apenas uma corda. Então, o primeiro exercício são arpejos. Aqueles arpejos que a gente já discutiu. Sol menor, Sol maior, Mi menor em primeira inversão, Dó maior em segunda inversão, terceira inversão. E Dó menor em terceira inversão. Tá? E aí eles têm o diminuto e as escalinhas do flash. Tá? Então, o que que ele faz? Ele dá... É basicamente escala e arpejo e saltos. Então, nessa escala, ele sugere 1, 2, 3, 4, 5 dedilhados. Qual que é o primeiro dedilhado? Tudo com quarto dedo agora. Aí você vai repetir algumas vezes. Depois você vai fazer com o terceiro dedo. Com o segundo dedo. Dois. E aí com o primeiro dedo. E aí você vai fazer um dedilhado mais normal. E é isso. Então, quais são os cuidados? Tentar mudar tudo de forma flexível, não? Manter essa forma, que seja com o terceiro dedo, que seja com o segundo dedo, que seja com o primeiro dedo. Procurar deixar o cotovelo relaxado embaixo do braço, sentir a leveza no corpo, tá? E aí, você vai fazer algumas vezes. Depois você vai fazer a mesma coisa, só que com Sol maior. Então, aproveita para realmente sentir. Não aperta o dedo, tá? Vibra sempre em todas as notas para a mão estar relaxada. Fica um pouquinho aqui, sente. Eu gosto de deixar todos os dedos na corda. Ele menciona isso para deixar todos os dedos na corda. Então, vai. Não faz isso daqui, relaxa a mão. Ó. Eu tô com na corda. A hora que eu fui pra cá. Tá, eu tô deixando a minha mão meio que na posição pra tocar um arpejo, uma escala. Então você tá deixando todo. Deixa a mão relaxada, sente que você está transferindo peso para o quarto dedo. Não... não aperta ele, assim. Sente que você está... Eu já falei sobre essa transferência de peso. Aí ele faz de novo todos os dedilhados. Até... Aí ele faz os outros. Tudo numa corda só, com esses mesmos... 5 dedilhados que ele oferece. É isso que a gente vai fazer. Aí ele começa as escalas. Então, aí vem uma escala de 2/8 de Sol maior. E agora ele tem 4 dedilhados. Então, o primeiro dedilhado... Tudo com 2. Isso daqui você pode fazer assim, você pode fazer. Tá? Quanto mais você deixar colado na corda, melhor para o ouvido.
sem bater no microfone, você conecta essas notas. É melhor. Se você fica muito... fica mais chato de afinar, de saber para onde você está colocando os dedos. Então, você fez isso. Mesmas ideias. Não apertar, relaxar, prestar atenção no que está acontecendo. Nisso daqui, não colocar ele aqui. Não... Consciência, consciência sempre. Aí, outros dedilhados. Tudo com o dedo 1. Então, evita de fazer. Vai acompanhando com a mão. Tá? Aí ele faz 3. Aí ele faz 4. Vai treinar com todos os dedos. Aí ele começa a fazer outras combinações. Então, além desses 4 dedilhados, agora ele tem mais 6 para a mesma escala, que é 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 4, 3, 4, 3, 4, 3. Outro, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, faz 1, 2, 3, 4, termina com 1, 2. Essa foi a escala. Aí ele começa a fazer 1 com substituição de dedo. Tá, faz 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, repete duas vezes cada nota e volta da mesma forma. Aí ele faz... Aí ele faz... 3, 4. E é isso daqui. Ele fala, como eu falei no prefácio, pra você fazer a... Vai até a próxima posição e toca. Dó. Vai com o segundo dedo até Ré e toca o Dó com o primeiro dedo. Tá? Eu acho que você pode fazer isso, mas eu acho que de vez em quando você tem que treinar sem a necessidade. Tá? Você já substitui o dedo e vai mudando de posição mais devagar depois. Isso é Dunes. Tá? Porque de vez em quando você vai precisar mudar rápido, você não vai ficar sempre mudando de posição para alguma coisa menor. Depois disso, ele faz 3 e 1, substitui. E volta. Depois ele faz 4 e 2. Depois ele faz 4 e 1. E volta. A gente segue, porque tem muito mais. Essa foi a primeira parte. Tá? Vamos ver, estamos em 8 minutos aqui. Ok. Aí ele faz a mesma coisa, só que com a escala menor melódica. Numa corda só. Com os mesmos dedos, mesma coisa, não vou mostrar, mesmo princípio. E ele bota um asterisco aqui e fala: o harmônico menor também deve ser praticado. É. Numa corda só. Todas as mesmas coisas, tá? Todo o mesmo treino. E o que ele acrescenta aqui no final é uma escala cromática. Então, 4 dedilhados. Primeiro, 2, 2, 2. Depois com 3, depois com 4. Essa é a escala cromática. Pronto, a segunda página foi a mais fácil. Não, aí tem mais uma cromática aqui,
que ele faz com as outras combinações. 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4. E é isso daqui. São mais 6 combinações. Tá? Para esse vídeo não ficar muito longo, eu vou parar agora e vou fazer um seguinte. Mas é isso daqui. Isso é fantástico, gente. Se você curtiu, curta, literalmente, compartilhe, espalha isso daqui. Vamos mostrar isso para mais gente. Um abraço e até o próximo.